Hoje eu estou aqui na Praia da Enseada. Estou fazendo umas filmagens de bicicleta. Sou Marcelo Ambrogi, aqui de Ubatuba. A maré baixou bastante. Expondo toda a areia da praia. Está bem tranquilo hoje para andar de bicicleta. A brisa batendo no rosto é muito bom. Há muitos anos que eu venho nessa praia. É uma praia bem interessante para passear, para curtir um dia de sol, um dia ensolarado, um dia nublado ou chuvoso. Vejo muitas pessoas passeando por aqui.